Prosseguindo sem rumo, a sós clamando, na senda de esperanças vãs, fugaces, Tátia o cego embele, honrenda falses. O abismo sem fim lhe vai mostrando. Da existência feliz, não sabe quando, as deusas do prazer sorriem vivaces, apenas sente que nas tristezas faces, uma lágrima dúbia vai rolando. E coitado, não vê da caridade a bem mão, nem da bondade, a imagem que na infância o conduziu. Não vê terra e nem céu e a luz dos astros. Encara a imensidade, cai de rastros, tudo, tudo, Senhor. Ó, oh, jamais viu.